Só a Larissa aqui para me fazer companhia. Eu quero saber uma coisa, Glaucio. Você tem dois meninos, um de 8 e um de 5. E você divide a sua rotina entre o Rio e Campos. Como é que você consegue conciliar? Eu trabalho, meu sistema de trabalho é de plantão. E eu voltei para o Rio, né? Eu vim morar em Campos em 99, eu sou carioca, e voltei para o Rio em 2015. Então, o acordo que eu fiz com o Pedro foi que eu estivesse aqui. Eu disse, né, até uma promessa que a gente já tinha feito, cara, eu nunca vou estar longe. Ainda que eu esteja longe, eu vou estar perto. E, pela facilidade de ser plantão, essa locomoção ela se torna mais fácil. Fácil no sentido de ter uma flexibilidade de trabalho maior. Mas aí, como é que eu lido com isso? Às vezes eu fico aqui 2, 3 dias e volto, fico uma semana no Rio, principalmente agora que eu estou vivendo um momento de curso. Então, geralmente são... É uma semana lá e a outra aqui, e aí eu troco plantão, eu faço algum malabarismo mesmo, né, com o trabalho para poder permitir. Exatamente porque é complicado ficar longe. De tudo, assim, o mais difícil mesmo é essa distância, né, porque a gente sempre foi muito próximo, a gente sempre teve muito junto. Então, foi engraçado, só para... Quando eu fui morar no Rio, o menor, o Luiz, ele chegou na escola e falou assim, tia, semana que vem eu não venho mais para a escola, não. Aí, professora, mas por quê? Vou morar no Leme com meu pai. Ele já tinha resolvido. Ele decidiu que ele ia... Ele já tinha resolvido. Eu falei, não, filho, não é assim. E a gente tem essa coisa de um dia estar junto, de fato, né? Mas ele achou que aquilo ia ser o momento. Então, é isso, é um malabarismo, é complicado, é cansativo, porque eu sempre saio na véspera do plantão e aí eu passo a madrugada toda viajando para chegar cedo, para estar lá. Por exemplo, eu fui para o plantão, voltei, na verdade eu fui e voltei. Aí estou indo, vou aproveitar o final de semana que é Dia dos Pais, e aí semana que vem eu não venho, semana que vem eu fico lá a semana toda. É cansativo. Imagina. Mas vale a pena, é bom. É bom. Aí a gente entra numa questão muito importante, que é a qualidade do tempo. Todos aqui trabalham fora, né? Tem uma rotina corrida, mas é a questão de você aproveitar aquele pouco tempo que você tem junto, de você ter um tempo realmente de qualidade. Eu queria saber de vocês, de cada um de vocês, como é que é aproveitar esse tempo? Existe um pique para no final do dia chegar e brincar? Ou, de repente, os filhos são mais velhos, chegar no final do dia cansado e aí conversar sobre certos dilemas que acompanham toda essa questão da adolescência. Como é que é essa rotina corrida? Porque hoje os pais têm muito mais participação do que antigamente. Vivemos outros tempos, né? Antigamente era a função da mãe cuidar dos filhos e o pai era o provedor da casa. Hoje a mãe está no mercado de trabalho, a gente até fez uma matéria, um programa aqui sobre isso. Hoje a mãe está no mercado de trabalho, então existe uma participação muito mais ativa do homem na criação das crianças. Crianças e adolescentes, né, que já são adolescentes. Então eu queria saber de vocês, como é que é essa rotina, como é que é conciliar o tempo e esse tempo de qualidade? Como é que vocês vivem isso no dia a dia? Bem, Amado, para mim é o seguinte, finais de semana eu fico com ela quase que integral, eu me dedico por completo. Quando estou com ela, tem que ser inteiro da Maria Valentina. Durante a semana, para mim é muito complicado decorrente do trabalho. Eu não consigo parar o trabalho, deixar de fazer uma audiência para estar lá presente. Mas ligou, acontecer qualquer coisa, eu largo tudo e vou correndo. Tá? Então, o final de semana é completo realmente. Eu não durmo de madrugada, eu fico olhando, porque bebezinha não dorme. A gente tem que colocar ela para dormir, ela não dorme sozinha. Então vocês passaram por isso, vocês sabem. E a mãe, ela é apavorada, ela fica desesperada. Tem espelho assim no nariz, assim. A minha esposa é extremamente preocupada. Então, amor, olha isso, olha, vê se ela está respirando, olha isso. Então a gente fica inteiramente ligado.
E eu coloco ela para dormir, né? Costumo colocar ela para dormir e ela demora, porque até o bebê chegar naquele sono profundo, né? Eu fiquei viciado em aplicativo de bebê, né? Então eu ficava lendo tudo para a gente ficar, eu, pai de primeira viagem, né? Então eu fiquei lendo até ter alguma noção de como que era, várias coisas, eu era leigo, né? Desconhecia por completo. Então era isso, eu final de semana eu fico completamente com ela. Durante a semana, à noite, cheguei, não está essa fase ainda de brincar, estou doido para chegar a essa fase, estou naquela fase do choro. Eu ia perguntar para o Sérgio quando vai terminar essa fase do choro, porque estou na fase, é só choro, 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 choro. É porque o bebezinho tem aquelas dorzinhas todas que só chora, a gente não sabe porque está chorando, então a gente tem aquela sensação, então eu estou naquela sensação de impotência, né? A gente não sabe, a gente tem que adivinhar o que ela está sentindo e o bebê se comunica através do choro. Tá, então a gente não sabe se é calor, se é dorzinha. Aí à noite eu coloco para dormir. E a mãe, como fica altamente cansada amamentando, que a gente está tentando, né, ser por completo a amamentação, o suplemento só realmente numa segunda opção, depois da amamentação ela tem que ficar mais ou menos 20 minutos, né, segurando no colo, andando para poder pra descer, né, por causa do refluxo, né, que ela tem um pouquinho do refluxo. Então esses 20 minutos para a mãe em pé é muito cansativo, porque a amamentação dura de meia hora a uma hora. Então, quando eu cheguei no trabalho em torno de 6 horas, eu fico o tempo inteiro com ela. Então, não estou nessa fase ainda de brincar, mas eu fico brincando. Ela, por incrível que pareça, ela adora já ver desenho animado. Com um mês e meio, ela fica, acho que é a luz. Ela olha para a luz, aquela luz, aquela concentração, as cores. De início foi duas cores, preto e branco, agora é colorido. Então, ela fica muito concentrada naquilo. Mas eu estou nessa fase de descoberta. Essa coisa que você estava falando, né? De disposição de tempo, essa coisa, e exatamente por estar longe, e eu vou ser bem sincero, hoje, principalmente porque os dois estão naquela fase, o condomínio, eu passo, quando eu estou com eles, eu estou junto com minha mãe, e, que é uma santa, que é quem me dá todo o suporte, eu costumo dizer que foi ela que me ensinou a ser pai, né? E aí eles já estão naquela fase de amigo, então o tempo que a gente está o tempo todo, geralmente é na hora de dormir mais tarde. E aí eu estava vendo o Cássio falando, mas aí eu sou meio chato. Pai, você é chato. Por quê? Ou é amiguinho, ou é o celular, ou é qualquer outra coisa. Pai, me empresta o seu celular para eu jogar aí. Pô, cara, dá um tempinho. Não, vou te emprestar, meu celular está carregando. Não, vem cá. E aí ensinando. É bacana que a gente hoje troca muito essa questão de música, principalmente o Pedro, que ele é o maior, ele está começando a criar a identidade musical dele. E ele é muito ligado em hip hop, rap. E ele chega para mim e ele, pai, você já ouviu tal rap? Eu falei, cara, não ouvi não. Mas é a mania. Pô, pai, ouve só. É legal, você vai gostar. A letra é interessante. E o mais bacana é que ele tem uma, assim, principalmente o Pedro, que já tá, até por estar maior, ele já tem aquela coisa de opiniões. Ele é um cara que gosta de ver telejornal, por exemplo. Ele me pergunta sobre vários aspectos de política mesmo. E aí remonta muito a mim quando era pequeno, que eu gostava de ver Horário Político, por exemplo. Você me divertia, mano. Eu gostava de ver, ouvir a Voz do Brasil. Eu gostava. Minha mãe era de rádio, né? Quando a gente era mais novo. Então a gente acostumou com aquilo. E o Luiz é a mesma coisa. O Luiz vai e embarca, né? O Luiz, por exemplo, é meu consultor de estilo. Porque a base do que é legal para ele é o que é descolado. Tá na moda. Não, o termo que ele usa é descolado. Aí eu pergunto... Se ele aprendeu na Hora de Aventura, com certeza. Na Hora de Aventura, não, no, apenas um show. É isso. Aí ele chega, pai, você está descolado. Teve um dia desses que eu fui a... Esse é o de 5 anos. O de 5 anos. Teve um dia desses que eu fui à escola, aí fui buscá-lo e tal, estava até frio. Na época eu estava cultivando cavanhaque. Ele, pai, hoje você está muito descolado. Inclusive a sua barbinha. Mas eu sugeriria, assim mesmo, um gorrinho aí. Eu olhei pra ele e falei, cara, então a nossa relação é muito assim de trocar ideia, de ler, de música, principalmente. Eles sempre foram muito musicais. Eu sempre acostumei muito. E meus irmãos, por exemplo, os meus dois irmãos são músicos. Então a nossa relação é muito de troca hoje. De troca mesmo, de saber, de teimar até. O Pedro é teimosão. Não, cara, eu falei, cara, você não sabe. Vê isso aí, já é pesquisar no Google para
mostrar, não, pai, eu sei, eu vi. Então, essa troca de é experiência, ensinar. E aí ele fala, tá vendo? Eu sei. Quando ele está com razão, isso é legal. Eu acho que é o mais bacana, assim, eu passei a viver essa época, que foi bem difícil. Mas hoje é uma coisa assim, que é difícil também. Eu costumo dizer que depois a coisa meiguinha da criança vai até os 5. Depois começa a ficar chato. Começa a ficar meio enjoado. E começa a discutir, começa a ter razão demais. Não, é, a gente tem que ser realista, né? Nem tudo são flores. Mas é legal, é uma experiência muito boa. É uma chatice agradável. Sim. Bom, Fausto, eu sinto lhe dizer, tá? Mas as noites sem dormir não é exclusividade do recém-nascido, tá? A minha mais velha já está com 6 anos e eu continuo sem saber o que é dormir 6 horas ininterruptas. Porque quando não é os gêmeos Miguel e Benício que resolvem acordar no meio da madrugada, cada qual no seu horário, diga-se de passagem, é a filha mais velha que, às vezes, por um medo qualquer, resolve sair e, de repente, está no seu meio da sua esposa, te chutando de um lado, te acotovelando do outro, e você continua sem dormir. Teve um pesadelo, pensou em alguma coisa, acorda de madrugada, está lá no meio da sua cama, sem você perceber, te empurrando, às vezes você até cai. Então, esquece, 6 horas ininterruptas. Depois que você tem filho, você é luxo. Dormir 6 horas ininterruptas, hoje, para mim, é um artigo de luxo. Né? E convivo. É, e sobre o choro, é a mesma coisa também. Você falou sobre o choro, ah, não sei quando ela vai parar de chorar. Não vai parar de chorar. É o choro muda, né? É a mesma coisa, o choro vai mudar. Ele vai chorar por outra coisa e tal, chorar menos, mas vai o tempo todo. Vai chorar com roupinha, né? É. E quando é, parece que aquela coisa, parece que aquela coisa assim, eu não sei o que fazer, eu vou chorar, sabe, para ver se resolve aqui a vida e tal. Como é, meu filho é a mesma coisa, já está com 8 anos. Ele torce a cara ali, ele faz uma força para não chorar, mas aí quando ele viu que não tem jeito mais, aí chora. Ele chora, fala o quê, cara? Não, não sei, minha vida. Tem uns dilemas, a minha vida. Mas o que ele ouve? Ah, porque a minha vida é isso. Eu nunca consegui estudar na minha vida. Eu falei assim, mesmo com medo. É um drama. Ah, eu não sei o que fazer mais da minha vida. Você não quer conversar e chorando. Ah, eu estou muito mal. Você não... Sério mesmo, está passando mal. Você não entende. Não, você não entende. Não, com certeza, não sei o que você está passando. Deve ser um problema muito sério. Aí é a figurinha, não sei o quê. Tá. É, negócio do Minecraft, não sei o que, você não sabe o que é perder no Minecraft, não sei o que. Imagina, deve ser um negócio terrível, deve ser triste realmente. Eu tô compartilhando aqui a sua dor, eu sei que deve ser complicado. Aí senta, bota a mão na cabeça, e você, desculpa aí, vou deixar você sozinho um tempo, você rever isso aí, depois eu volto. Muito bom, os conflitos do Minecraft. Isso aí, tem mais, né? Então, a gente vai para o intervalo rapidinho, Ivani, hoje, trazendo música aqui para a gente no Atualismo.